Olá pessoal, beleza bom galera. Vamos aqui para mais um vídeo de atualizações do nosso Yuzu Mobile, dessa vez versão 157 acabou de sair agora. Então a gente vai fazer o vídeo de atualizações dos nossos jogos. Vamos começar então com o Bioshock Infinity e antes de iniciar aqui, já capricha no like, se inscreve aí. Quem não foi inscrito, ativa as notificações e torne membro a partir de 99 para você ajudar o canal a crescer ainda mais. Então vamos aqui. Com Bioshock Infinity Um joguinho que não estava dando boot né, Até umas versões atrás é, A partir dessa NCE Ele já começou a iniciar Eu não trouxe nenhuma gameplay dele no canal Então estou trazendo nesse vídeo Para a gente ver como é que está o desempenho do aparelho Aqui é a tela inicial né, da gameplay A gente perto aqui está vendo que tem bastante erro gráfico e começa a FPS também a cair nessa parte, fica ali por volta dos 10. A gente vai dando aqui os comandos para iniciar. Vamos continuar aqui que eu só iniciei o jogo para ver como é que tá. No começo, que aparece aquela parte da que ele está no bote salva-vidas, é, fica bem travado, tá galera? Não tem como sair assim tão facilmente, a não ser quando você vira para o lado direito ou esquerdo da água. Aí sim. É, o FPS volta a 30, que é o normal para você jogar esse jogo aqui. E dessa forma que está aqui, realmente o jogo não está jogável, mas iniciou, né? Partiu ali, iniciou, dá como você pelo menos ver que o jogo está funcionando e logo, logo, teremos uma gameplay desse jogo 100% aqui no Yuzu. Então, como vocês podem ver, voltou do início, né? Não ficou ali travado. E... Essa parte aqui é bem lenta, tá, galera? Até chegar ali na frente ali, é, até a gente concluir essa missão, realmente vai demorar bastante, tá? Então, se eu fizer uma gameplay aqui só aqui, você vê que ah, olha, quando ele pega, ela fica até mais normal, tá vendo? E quando volta para cá, ele volta de novo nos 3, 5 fps. Mas se você girar a câmera aqui para a lateral, ó, até que fica normal, tá vendo? Se você voltar para cá, ela volta a ficar lenta e aqui volta a ficar normal. Então o jogo você vê que ele está iniciando, depois eu joguei a segunda parte, onde é, você chega ali no cais né, e começa a andar pelas casas, fica aí por volta dos 10 quadros por segundo, algum momento ele volta para 30, mas jogável mesmo o jogo não está. É, vamos esperar para próximas atualizações para ver como é que vai estar tá a novas gameplay desse jogo. Próximo jogo agora aqui é o FIFA 23 Legacy Edition. Esse jogo também eu trouxe um gameplay no passado, né? Ele estava com bastante bug, bastante é, erro, na, principalmente na parte de sombras. E também estava com erros na parte de desempenho, né? Não ficava 60 quadros, ficava 30 e travava com frequência. Agora, nessas novas atualizações que teve dessa versão do Yuzu NCE, a gente conseguiu se manter, né? É bem estável no, na parte dos jogos. Infelizmente o o jogo não está totalmente polido, né, da parte gráfica, mas já é também uma grande evolução é, nessa gameplay. Vamos começar a partir daqui, a gente já volta para mostrar para vocês. Iniciando aqui a partida, galera, vocês podem ver que tá bem mais bem mais bonito, né? Tá completamente aqui tudo renderizado, não está 100%, né? Vamos tirar um print para gente colocar na tela, mas realmente é, o jogo está bem mais bonito do que estava antes falta só a parte da sombra mesmo para o jogo ficar aí totalmente estável né rodando mas em comparação o FPS a gente já consegue se manter ele a 60 quadros que é o que a gente precisa para jogar olha só como é que está bem fluido bem dinâmico o gameplay dá para jogar aí tranquilamente se divertir no quem quer jogar o FIFA 23 aqui no Nintendo Switch e a parte ruim também é que a gente não tem o um indicador né para saber quem está no comando ali que a gente pode fazer o, o desarme da bola ou até mesmo é, fazer a marcação dos personagens a gente fica bem perdido mas se você pegar o jeito aí você vai conseguir é... opa Uxi. você vai conseguir saber quem tá aqui E conseguir fazer até com uma, uma jogadinha legal é, esse jogo aqui esquenta menos do que o jogo anterior é, incrivelmente tá você vê que tá com defeito ali na parte gráfica das sombras até o rosto do jogador também tá bem bugado acho que é só esse que está com a bola que fez o gol né outros aparentemente estão perfeitos o que bateu também tá mas tá funcionando melhorou bastante agora estamos a 60 quase no FIFA logo logo teremos também esse esse FIFA aqui totalmente jogável, né? Com a renderização perfeita aqui no Yuzu na versão, vamos ver se consigo. Opa. a mão do goleiro. Na versão 157. Próximo e último jogo de hoje Pokémon Legends Arceus. Estamos jogando aqui na versão é, legendado em português. Vamos ver se a gente consegue dar um continue aqui. A gente estava bem no início, tá? Vamos ver como é que tá. Então, está bem no início, só para mostrar para vocês que agora está renderizando tudo, né? Sombra, a velocidade também fica a 30, que é o que a gente precisa para fazer essa gameplay. É, esse aqui esquenta mais do que os outros até, tá? E a gente está na parte inicial aqui, onde a gente consegue é, soltar aqui a Pokébola. Para tentar pegar o, os três Pokémon de volta, né? O nosso professor, ele perdeu os pokémons, eles fugiram no início. E aqui a gente já consegue resgatar eles um por um. Funcionando também normalmente. Esse jogo tá bastante, joga... tá bastante fluido, né? Você vai conseguir fazer uma gameplay bem legal com ele, tenho certeza disso. Caraca, esse cara me vê já era, hein? Vou tentar pegar ele aqui. Opa. Não tá. O ah, não é o B que taca? Eu esqueci qual é que taca. Segure e solte. Ah, é só soltar. <laughs> é só soltar. Verdade. Vou pegar ele aqui. aí. Então, tá funcionando perfeitamente. Mais um joguinho na lista aí dos jogáveis do nosso Yuzu. Versão 157. 157 se você quer que eu teste algum jogo diferente aqui, galera, eu testo mas lembrando, né? Você vai falar um jogo que não pega, pode ser que ele não apareça aqui na gameplay, porque realmente ele não pega. Então, a gente não traz. Uma, um amigo meu aí pediu no canal o Monster Hunter Rise, ele não trouxe a gameplay, justamente porque é, ele não funciona, tá? Ele, ele trava, aí não tem como trazer uma gameplay para o canal desse game. Acho que vou precisar de uma Pokébola diferente, né? Ou peguei, peguei. Essa parte que já foi concluída. Agora é só escolher o nosso Pokémon e correr para o abraço. Galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É, não esqueça aí de curtir esse vídeo. Comentar também é muito importante. Se inscreva no canal. Ative as notificações. Torna membro a partir de 99. Tem um grupo exclusivo lá do WhatsApp. Para você se comunicar melhor com a gente. E tem mais membros lá. Super legais pra gente trocar uma ideia, tá bom? Um abraço para vocês, estamos junto, fica com Deus e valeu!